Aí morreu na hora. Morreu na hora aí, ó. Ele tá morto. Aí morreu. Ele tá morto. Aí morreu, mano. Caramba, tá vivo aí, tá vivo aí. Amigo, que é que é no pescoço aí, mas tá vivo não, velho. Nem toque, nem toque. Sei lá, mas tá morto. Aí morreu. Tá vivo, oi. Tá vivo, tá vivo. Mas como é que tira isso? Tá. Vai tirar como? Não, vai se ligar. Esse carro é pesado, gente. Esse carro é pesado.